Você vai ouvir agora Nerds Cast. Senhoras e senhores, todos os telespectadores, estamos aqui mais uma vez com o nosso, meu, seu, nosso Nerdice Cast. Produção, coloca uma, as crianças dançavam alegria. Eu não quero! Vamos falar hoje de um jogo maravilhoso que também virou filme, e também é um livro. E algumas pessoas conhecem que são Templários e também é conhecido como Assassin's Creed. Mas, para chegar mais um pouquinho mais perto, para você saber desse conteúdo novamente, eu vou chamar o especialista desse jogo. Nada mais, senhoras e senhores, já vamos preparando. Yes! Já pega seu caderno. Já pega seu caderno com vocês. Yes! Artista! Não! Muito bem! Para de bater pão e pegar a manete. Começar a jogar. Achei irônico aí a sua apresentação, mas valeu, obrigado. Assassin's Creed é um jogo aí que foi lançado em bastante tempo. E será que o jogo virou livro, o livro virou jogo, o jogo virou filme? Como é que foi? Na minha concepção, eu acho que o jogo virou filme. Eu acho que não teve continuação porque talvez a galera não gostou. Na minha concepção, normalmente quando a galera gosta, a gente continua, né? Aí a gente não sabe, talvez pode ter uma continuação, não sei. Mas, talvez, né? Eu não assisti o filme, você assistiu, né? Eu não sei como é que é o final, o que... Como tem até no nosso patrocinador Netflix. Ah. Um dia a gente pode sonhar, né? Ou talvez assistir pirata, né? Mas tá valendo. Você que assistiu o filme, tem cara de continuação? Alguma coisa assim e tal? Mas meio que essa opção poderia ter. Ou tipo, se não fosse a continuação seguida, poderia fazer de histórias dos outros. Igual tem cada jogo de um personagem, de uma saga, uma história, que é legal da geografia. Geografia e história. Matheus e Poço, que a gente já fez na escola. Poderia ter continuação de outros filmes. Igual, por exemplo, Black Flag, falar sobre pirataria no mar. Que legal que seria. É bacana demais. Aí, você jogando o jogo, a pessoa fala assim, ah, não, você tá jogando videogame, você tá deixando de estudar. Não, você tá estudando história. Stories. Também é importante. Geografia, é muito importante. É um mapa. E o jogo é fiel nas eras ali, na evolução, em cada classe das evoluções, ele é fiel. E o interessante do jogo é que começou assim, não sei se você já ouviu falar de um jogo que chama Prince of Persia. É, Prince of Persia 2. Já ouviu falar, já? Ah, jogava celular. Isso, aí a Ubisoft... com esse jogo, viu que fez sucesso, teve a ideia de lançar um jogo mais ou menos parecido, com o mesmo esquema temático ali, com o mesmo tipo de motor gráfico, né? Pra ver o que o pessoal faz. Aí, o primeiro jogo lançado, que é o Assassin's Creed... O Assassin's Creed 1, que tem o personagem Altair, né? Altair Lard. E se passa lá em Jerusalém, naquela época de... A gente pode falar assim... Antes de Cristo ou depois de Cristo? Eu acho que é na época de Cristo. Eu não vou poder... Vou chutar, não vou poder afirmar certinho não. Mas tudo começou aí. Aí o jogo fez bastante sucesso. E daí pra frente começa aquela saga que a gente conhece. Aí tudo começou assim, uma crença de... O pessoal tinha uma crença que participava de uma seita religiosa, que era chamada de assassinos, né? Daí o nome Assassin's Creed, crenças de assassino. Aí tinha um ritual pra você participar lá da verdade, rescindir os pecados e fazer um ritual pra você entrar naquela seita. Mas a parte do capuz, por que o capuz? Que todo mundo usava boot free ali e tinha aqueles braceletes no braço. E tinha uma adaga também, né? Tinha as adagas, mas a ideia do capuz é porque eles agiam na sombra disfarçado, entendeu? O pessoal tinha que fazer ou matar ou fazer as missões lá disfarçado. Eles eram tipo anônimos. Eles eram praticamente conhecidos como os assassinos de aluguéis, praticamente. Alguém que tivesse mais dinheiro contratava eles e eles faziam a coisa na sombra. Só precisava ficar capuz pra ninguém ver o rosto. Isso. Aí eles eram regidos por um líder lá, né? Só que no final, esse jogo 1, por exemplo, Altair descobre que esse líder
é inimigo, entendeu? Ele tá do outro lado, que no caso são o lado dos Templários. Aí no final do jogo a missão é difícil para ele, só que ele tem que assassinar esse cara. Só que aí eu te falei da ideia do primeiro jogo. Só que Assassin's Creed é assim, ó. É como se você tivesse um modo, tivesse como você voltar ao passado e viver as histórias de antepassados. No caso, o Desmond Miles, que é o protagonista que tá no mundo real, no mundo de hoje. Isso. Ele é descendente dessa linhagem de assassinos, né? Foram passar de geração em geração, tiveram filhos, essas seitas continuaram. Ele é descendente dessa linhagem de assassinos. E através dele, ele entra numa máquina chamada Animus. Essa máquina consegue acessar as linhagens do tempo, temporário ali, e fazer a organização. É como se fosse um quebra-cabeça. E ele consegue voltar no tempo. E o legal de tudo é que você joga o que ele viveu lá naquele tempo, entendeu? Aí a gente começa com Assassin's Creed, esse um. Vai do Ezio. Aí depois é o outro ancestral do Desmond, que é o Ezio Auditório da Fiorenza. Esse é um dos Assassin's Creed mais legais, que teve mais sequência. Se passa em Roma, né? Naquela parte Roma, Itália. O jogo na Tá nas Guerras também é legal. Isso. Né? Você vai tentar matar o pessoal assim, até que a setinha vermelha. Dizer que sobre a gente ganha ponto de fazer modo ninja. Isso. Matar se ninguém ver. O mais legal é sem esconder no feno, né? Isso. Camisinha do soldado, não deixa ninguém te ver. Aí lá tem o chamado voo de fé, você já viu? Você sobe lá em cima. E o legal do jogo também é que você começa com a visão, assim, você tem pouca sincronização do espaço. Quando você consegue chegar em áreas bem altas, você tem o sincronismo do panorama ali, você dá uma volta completa e descobre novas áreas. Vai descobrindo, né, os bares e tudo, aí você faz o queimou da águia, né? Você vai sincronizar, fica no topo agachadinho. Aí você faz o voo de fé, você tem que saltar lá de cima e cair no feno, no algo macio. E esse Assassin's Creed 2, chamado de Assassin's Creed 2, que conta a história de outro personagem, que é o Ezio, que pra mim, na minha opinião, é um dos mais bacanas, porque cada personagem ali tem uma personalidade, eu não sei se você já percebeu, né? Você vê também que a roupa são diferentes, apesar que ele manteve aqui no branco. Ele Isso. mudou um pouco, mas aqui já tem uma capa. E tem uns escudos também, que é por causa da época. Isso, aí o jogo, igual eu te falei, alinhado à história, o tipo de vestimento é bem parecido ao que os soldados e o pessoal mais topo de linha lá usava, né? Aí essa aí em Roma se passa na época do renascentismo e romantismo, né? Que é a época que o pessoal fazia muito poema, a galera, o pessoal mais apaixonado e tal. E o Ezio era muito mulherengo, né? Então foi aí que inventou a história do Romeu e Julieta. Pode ser que sim. Ter essa história também, né? No jogo, depois deles passarem. Isso. Nessa época aí tem o Rei Borja, né? Que na história também conta. Tem outros personagens famosos também da época, que era Bartolomeu também, até Leonardo da Vinci. Isso. Sério, sério, tô falando sério. Leonardo da Vinci ajuda o Ezio em algumas missões. Ele faz alguns aprimoramentos no seu equipamento e também cede alguns equipamentos. São equipamentos que Leonardo criou para um rei lá que na época, nessa mesma época, os mesmos equipamentos que Leonardo criou, equipamentos de guerra pro Ezio. Criou pro Ezio, que era, por exemplo, a carroça metralhadora, que é uma carroça que tem metralhadora nas laterais e na frente. Ele criou também um navio que tem bombas, né? Ele consegue atirar bombas. Criou também o... Isso tudo que eu tô falando com você aqui, que tem no jogo, Leonardo criou na história. Tem até no museu lá em Roma, fica tudo fechado, mas você consegue ver. Se você acessar pela internet, você vê. Ele criou também um tanque de guerra, de madeira, que o Ezio usa na missão também, e criou aquela asa delta. Não sei se você já ouviu falar. As primeiras asa delta, o Ezio conseguiu usar ela, e o paraquedas também. Foram uma das armas que ele fez para ele e aprimorou as armas dele, né? Legal do paraquedas, então é só se esperar. Uma hora você vai cair. Uma hora você vai cair. Mas enquanto você tá voando com a asa delta, você não tem mais acesso, você vai e usa o paraquedas. E aprimorou também, deu uma luva de aço para ele, porque os personagens fazem parkour, né? Eles agem escalando, subindo, agindo mais à espreita. E isso é o legal do jogo também. Você tentar fugir, conseguir subir em prédios, casas. E tem dois estilos de jogo. Ou você pode chegar matando todo mundo, ou você pode chegar naquele modo furtivo, né? Você pode chegar escondido e matar um por um.
Isso é o legal do jogo, você pode extinguir. Tem alguns também que consegue derrubar, chegar perto das pessoas, você aperta lá. Isso. R, né? Vai salvar as pessoas assim, pra ter dinheiro, apesar que nas missões a gente já ganha. É, você pode esconder no meio da multidão também. Você pode sentar no banco em meio às pessoas e ficar escondido enquanto os guardas passam. Legal, o legal, né? Também é que aí ele tem um cavalo, né? Só se assoviar, onde você assovia, o cavalo tem. Tem cavalo, e igual mais pra frente no Hulk, ele tem os templários pra poder fazer missão pra eles, né? Esse também tem, até que no 1 e o 2 não, aí começa a ideia. Tem o Conan acho que é o 3, né? O Conan é o 3. Mas aí eu te falei que o Assassin's Creed 2, que é o personagem Ezio, ele teve um segmento muito grande, porque a história dele foi muito bacana. Dando continuidade ao Assassin's Creed 2, a gente teve o Assassin's Creed Brotherhood. Que é o Irmandade. É o Assassin's Creed onde que você consegue recrutar pessoas lá de Roma para fazer parte. Pra fazer parte da sua equipe, entendeu? Aí você pode mandar isso pra missão. É tudo mesmo. Isso. É a linhagem ainda fazendo parte da ideia do Desmond, entendeu? Que tá no ânimos dele. O Brotherhood conta a história ainda do Ezio, um pouco mais maduro, de barba, sem aquele negócio todo de ser pegador, né? Pegava todas e tal. Aí ele já gostava de uma mulher, não sei se o nome dela é Maria, mas essa parte ele já tava fazendo sucesso. Só que ao decorrer do tempo ele chega a descobrir coisas que ficam sem sentido. Tem eu esqueci o nome agora. A maçã do Éden lá, a maçã da verdade, que é uma maçã que passou de geração em geração desde Adão e Eva. Foi passando durante as gerações. Aí, no final desse Assassin's Creed Brotherhood, ele consegue usar esse poder dessa maçã, que é pra parar o tempo, controlar o tempo, entendeu? Só que a cada Assassin's Creed tem uma arma dessa, uma ferramenta do Éden. No Brotherhood ele consegue usar os recrutas, né? Ele vai assim, vê o pessoal lutando e tal, ajuda o cara a lutar, aí no final ele fala, vem fazer parte, que não sei o que, você vai... Isso, aí ele fala assim, aí o pessoal faz a reverência a ele, fala assim, eu te dou minha vida e tal. E o interessante é que lá na frente mostra como é que é aceito. Você tem que cortar um dedo. Pra poder ficar junto. Isso. Ela fica aqui, ó. É legal demais. Aí todo assassino é assim. Ele tem essas adagas, que eu não sei se é Hellblade agora. Não! Pra lembrar o nome. E ele usa o capu, se esconde nas sombras. Aí tem a seita, ele fala, tudo é verdade, tudo será permitido. E aí também na hora que ele assassina uma pessoa, ele também faz uma questão que ele fosse do... A Tati Titã já ofereceu o coração, aquela posição, né? Aquela posição assim, né? Se fosse um vídeo no YouTube, a gente tomou essa dita pra nós. Mas aí ele faz também. Ele pega a pessoa, depois que ela falece, ele fecha os olhos dela. É um sinal de respeito à pessoa. E foi uma missão, né? Porque ele já disse cenário, algo tipo assim. Ele não poderia deixar as pessoas com os olhos abertos. Seria até falta de respeito. Na concepção do Gil Templário. E alinhando a história também, essa época lá em Roma, do renascentismo, do romancismo, era a época que tinha aquela doença, a peste negra. Isso. Aí tinha aqueles médicos com aquela máscara de bico. Isso. Você sabe pra que ele usava aquela máscara? Sim, pra nós. Pra tipo assim, pra proteger da peste negra. Da doença. Eles colocavam ervas medicinais com cheiro também, porque... Pra tentar aliviar, entendeu? Era roupa de couro com a máscara assim, e colocavam ali na ponta do bico essas ervas. Hoje em dia tá muito diferente, não? A gente tá usando máscara. Tá usando máscara, é uma pandemia também, né? Tá muito diferente, não? Daqui a pouco você tá usando aquela máscara, aquela. É bacana, aquela máscara, é legal. Você vai ficar, acho que parece que fosse um... É pra você ter ideia que lá eram os médicos da época, entendeu? Fazia... Sim, porque isso que, tipo, vem muita gente também dos navios. A doença veio pra cá. Veio, trouxe. Isso mesmo. Aula de história. Tem conteúdo aqui, ó. Aula de história, isto. É. Pra nós aqui. Não! A gente vai chegar nessa parte aí no 3, né? Porque o isso. O Brotherhood tem uma outra linhagem que, igual o Ezio, buscou muito por essa verdade que a história dele ainda continua.
é o Assassin's Creed. Tem um outro Assassin's Creed depois que o Wes já tá mais velho. Ono, tem o Rogue, tem o Brotherhood, tem o Black Flag. E também depois tem aquele assassino Syndicate. Só que assim, dando a continuidade, é o Assassin's Creed 1, Assassin's Creed 2, Assassin's Creed Brotherhood. Depois do Brotherhood ainda é o Ezio, que chama Revelations, que ele tá velho, barba branca. Aí nessa história aí conta a história do Ezio quando ele foi pra cidade Constantinopla, que é lá nas Índias e tal, aquele negócio, tapeçaria, tudo, aquele, temperos, ervas, sabe? A gente trocava por isso também, de missão pra dominar o armazém do outro, né? Isso. Só que quando o Ezio foi pra Constantinopla, ele apaixonou de novo por outra mulher. Tu pensei caminhoneiro? Aí já escrevia cartas e tal. Só que aí a especiaria desse pessoal na época era os temperos. A partir dos temperos eles criaram bombas. Aí você pode personalizar a bomba do jeito que você quiser, entendeu? Bomba de pimenta, de fumaça. É importante quando chegar muito inimigo, né? Usar a bomba de fumaça e matar vários soldados de uma vez e fugir. É importante estar atrás no jogo. E nessa época, quando o Wes estava mais velho, mais experiente, ele estava bem mais brutal, entendeu? O assassinato dele era bem mais carnificina. Mais frio, né? Isso, ele tava mais frio por tudo que passou, perdeu a família e tal. E é um Assassin's Creed muito bacana também, vale a pena ver a história dele. Aí, beleza. Depois desse Assassin's Creed Revelations, a gente tem Assassin's Creed 3, que é o Conan, né? O Conan. Ah, mas ele usava machado, né, velho? Usava machadinha. Pergunta, por que o machado? Porque os índios dos Estados Unidos usavam. E agora a gente foi pra onde? Dos índios, né? Cai parte lá. Percebi que mantém a história de cada personagem. Conan é um indígena estadunidense, filho de uma mulher indígena com o neto do Edward, Capitão Edward Kenner. Aí do novo, velho. Black Flag, velho. Legal demais, né? Nossa, velho, pirataria. O ruim era só a parte online que eu não tinha na época, não tinha a internet pra poder jogar a parte online pra ter dinheiro com os batalhas navais, né? Era top, velho. Foi demais. Aí o Conan, né, que é o índio, a história dele, perde a mãe, os templários vão, invadem a aldeia deles, queimam tudo, né? Ele perde a mãe dele no incêndio. Aí depois disso ele fica sozinho e ele vagando, ele acaba encontrando uma casa de um antigo assassino. Era um antigo assassino e esse assassino começa a treinar ele. Dá comida, dá alimento e começa a treinar ele. Você vê que no jogo também, nas árvores também, nas casas, ele é bem diferente. Apesar que todos conseguem fazer o parkour, mas o Conan foi diferente. O Conan revolucionou porque, como ele é indígena, ele já tem mais prática na floresta. Ele conseguia meio se curar, né? Quando ele soprava, mandava um negócio veneno pra ele cair. Não, velho. E aí ele já começava a usar pra caçar, já precisava de outros itens, né? Tipo couro, pele, carne de animal. O mais top do Black Flag é que a gente podia caçar, né? Pegar baleia, estranho, e revendir, pegar a pele, melhorava o corpo da gente. Isso é muito legal, velho. Conan, ele participou daquela guerra que era Inglaterra versus Estados Unidos, não sei se você lembra. Era os britânicos contra os ingleses. Inglês não sabia, acho que não. Não, aí que o pessoal que usava uma farda azul e outro farda vermelho. É. Aí ele participou dessa época. Como ele é um índio e ele aprendeu estilo de luta com um assassino que era inglês, aí tem um estilo de luta muito bacana. Só que a personalidade do Conan, ele é uma pessoa muito fria e age muito por impulso, entendeu? Ele acabava muitas das vezes quase morrendo. E o estilo de luta dele é muito agressivo. O cara é agressivo demais. Ele tinha aquela machadinha. É. Era brutalidade, era... O cara era... Fazer carnificina. Tá parecendo tipo o Abraham Lincoln, né? Usar a machada também. Será que tem algum parentesco? Pode ser. Mas eu acho que a machadinha é mais... os indígenas dos Estados Unidos eram bem mais avançados porque... Eles trocavam também, né? Já vinha essas machadinhas prontas dos ingleses, e eles faziam essas trocas. Você vê que até nas ferramentas já era mais evoluído, né? Pra guerra, pra tudo. Era o índio vermelho, até arma ele já sabia usar. O pessoal tinha aqueles rifles, né? Que davam um tiro, você tinha que parar pra recarregar. Isso que matava um tempo de guerra, né? Por exemplo, pra recarregar. Agora, se fosse um sniper, aí seria bom, porque estaria de longe. É. O Assassin's Creed, por isso é sniper. Apesar que tem a música que usa arma, né? Futuramente
mais especificamente 38, né? Que é na Revolução Industrial. O Hulk também usa uma espingarda. Usa os rifles, né? Isso. E aí nessa parte aí, o, igual eu falei que você quer, o Desmond já entra, só que ele acaba morrendo. Eu acho que o Animus explode, um negócio assim. Ou obriga ele a ficar, né? Tem uma parte que deixa ele ficar no jogo pro resto da vida. Não deixa ele sair mais, já que descobriu a verdade. Às vezes acabava assim, o modo história, pra gente poder continuar o jogo, né? Isso. Tem sempre essa... Ele até teve uma... Ele chegou uma parte, ele veio em São Paulo e foi no tatame de UFC. Ele foi lá em cima, né? Desmond? O Desmond. Ele saiu do Animus, escalou o prédio, foi no tatame de UFC, veio aqui em São Paulo. É, aí depois ele volta pro Animus de novo, que eu não vou lembrar a parte. Só que aí no final ele acaba morrendo. Aí a temática do jogo muda, porque a gente já vai pra época dos piratas, que... É, aí já é outro personagem, eu não vou lembrar o nome dele. Personagem do Animus, que é externo. Aí as memórias dele. Só que nessa parte do Animus, eles já estão comerciando essas memórias, qualquer pessoa pode ter acesso, entendeu? Aí já é um negócio de negócio, não é mais pra descobrir as coisas de ancestralidade. É mais pra fazer negócio. Porque eles criam uma empresa chamada Abstergo. Isso. Aí a Abstergo começa a usar essas viagens no tempo pra negócio, pra ganhar dinheiro. É que faz um mundo geral, eles precisavam de um patrocinador, de algum tipo. Não é diferente do Nerdist Cash, não. É, enquanto você tá, enquanto você tá jogando as memórias antepassadas do pirata, que é o Edward Kenner, tem um hack invadindo o sistema. Isso. Mas o Edward Kenner foi muito legal, porque naquela época as pessoas começaram a ter salário. Só que o salário na época era o sal, né? Era um negócio de troca. E do sal... Isso que é o salário, né? Sal. Isso, claro. Sal é o salário. Depois o sal foi caro, depois foi o açúcar também. Naquela época mais de troca. Depois eles começaram a trocar as coisas, né? Até criar o papel moeda. Por quê? Porque o mais apelão é o Rogue, né? Pra ganhar dinheiro. Porque o Black Flag precisa ter a parte online, né? Da batalha naval. Não, até que não. Você... Sim, mano. Sim, eu vou ganhar dinheiro, sim. O Rogue é mais apelão. Mas o online tem muito a ver com a história. Não, com a história não, porque a missão é de boa. Mas você conseguir ganhar dinheiro revestindo suas tabacarias e outras coisas, a batalha naval te ajuda. Porque não dá pra você ficar pescando toda hora, enfrentar uma baleia. Aí cê, ele vai gerando dinheiro também com aqueles negócios dele lá. Aí você... Todas essas skills é assim, você tem as fontes de renda, você coloca a pessoa pra trabalhar pra você. Entendeu? Isso é empreendedor? É, esse cara vai ficar feliz. Não, vamos bater, vamos tirar. O que te raiva ensina? Conhece uma pessoa que conhece outra pessoa. Se você for trabalhar para outra pessoa, trabalhe por comissão. Ou um salário que seja bom, que seja aceitável para você. Te raiva ensina isso. É, e o Capitão Keno, ele viajava muito, né? Ele ia muito para ilha e tal. Na época ele conheceu até o Tite, né? Barba Negra. Isso, o Barba Negra conheceu o Barba Negra. Acho que a Barba Negra até acaba morrendo na história. É bastante triste, mas ele é um... Vai te marcar muito se você jogar o jogo. E tinha o saque de navio inimigo, né? Você podia fazer saque. Você podia saquear mercadoria, que era ferro, madeira, tecido. Ou pegar rum também, é muito importante, que maneira ficar feliz. Ou poderia pegar um navio e reformar ele e se tornar seu. E isso era mais legal. Isso. Você podia dominar os fortes, aí os fortes também ia gerando renda, entendeu? Os fortes inimigos. Ele fala assim, ó, fulano de tal tá invadindo seu forte, vem ajudar a defender. E isso também te ajudava. Isso é o legal do jogo. Você podia viajar, você podia nadar por baixo ali do mar, do oceano, encontrar tesouro, essas coisas. Tá criando foco nele, é isso. Né? É. E ele, o navio dele é o Gralha, né? Ele rouba o navio no final e vai reformando ele aos poucos também. E esse é o navio que vai ser seu companheiro durante o jogo. Mas é muito legal. Aí também nessa parte... Tem que investir nele, ficar mais rápido, mais forte, que às vezes alguém chegar batendo na gente. É, de lado. E falar um jogo de pirataria, mano. Tinha um jogo que era, acho que ia lançar... Da E3, né? O Skull Jones. Editor, o que aconteceu que esse jogo não saiu? Skull Jones, jogo de pirataria. Ah, editor sabe. Responde pra nós, editor. Estou lhe respondendo, não sei. Respondi, acho que não, hein? Mas nem o YouTube vai sair uma coisa, vai sair uma. Esse episódio agenda com a sacaninha. Pois é, mas o legal desse aí é que você viaja muito, e vai pra muito lugar. Até nas. Lá no, em Machu Picchu, onde que tinha os Incas e os Maias. Não sei se você já chegou nessa parte. O pessoal. Queria ver o que? O Bake no Egito, né? Ah, o Origins. O mais novo que saiu, né? Não, depois dele saiu o Assassin's Creed. É... O Egito é o mais novo. Não, o mais novo é o da Grécia. Não! Da Grécia? Não, é o Valhalla. Mais novo é o Valhalla, que saiu por último. Que é os Vikings.
Vikings? Isso. O Vikings é uma série que hoje todos assistiram. A Hala é na época dos Vikings. Ah, você tá confundindo. É um assassino que tem um machado grandão. Ele é machado que tem. Machado que tem o Conan também. Não, o Conan tem machadinha pequena. É. São muitos assassinos. Se for olhar bem assim. Mas o do Egito foi os Origens. Mas antes dele teve outros ainda, né? Porque depois desse Black Flag, teve o Rogue, né? Rogue é mais pelão pra você ganhar dinheiro, ele é bom. Porque o cara era um templário, né? Na verdade era um assassino, mas ele não concordou com algumas ideias lá, acabou o pessoal traindo ele e ele acabou virando templário. Só que o legal do jogo... Jacob também. Jacob é o jogo mais atualizado é dele, que é na cidade mesmo, né? Com prédios e tudo. É, mas não ficou muito bom, né? Mas jogo de PS4. É, esse do Templário, pra você ter ideia, é tão legal que ele encontra com Benjamin Franklin. Oh! Na época que ele tava fazendo os testes dele. A época principal que mandou os monges dar a mão e tomou um choque pra ver se eles iam morrer. Matou todo mundo também. Experiência. E Benjamin Franklin ajudou ele também com estratégia de guerra. Deu arma pra ele, tipo lança-granada. Ajudou quem? O Jacob ou... O Rogue, eu não sei o nome do personagem do Rogue. E o Rogue também é bacana demais, cara. Vamos pra ganhar grana e fazer missão. E tipo assim, a gente tem o rifle, ajuda. Depois do Rogue, a gente teve o Unity, né? E o... E o Unity é a Revolução Francesa, aquela época da Revolução Francesa. Aí são quatro personagens, é um jogo bacana pra caramba também. Aí já muda a temática do Assassin's Creed, é outro motor gráfico. Já é da nova geração, entendeu? A partir daí as coisas já começam a ficar mais top. Depois do Unity a gente teve o Syndicate, que é a Revolução Industrial. É igual você tá percebendo que todo Assassin's Creed passou um período da história. Na verdade encaixou o personagem na história, entendeu? Encaixou o personagem na história, como se fosse deu da guerra, a mitologia grega e a mitologia nórdica. Encaixou o personagem nessa mitologia. Mas é bacana demais, o pessoal gosta muito. Depois desse Syndicate, eles lançaram o Origins, né? Que é no Egito. O Egito é top, só que você vê que o cara fica sincronizado com a águia. Que pelo que eu vi nos treinos, que eu não tive a oportunidade de jogar. Porque já, aí já é cópia de... É uma cópia de... Far Cry, né? O Far Cry Primal, que também ele consegue... Esse jogo é bom? Nossa, excelente! É muito bom, todos! Todos os Far Cry são bons! Aí, igual falando assim da história de Assassin's Creed, que foi sempre incluído na história, incluiu o personagem na história, é um jogo muito bacana, excelente! O jogo também tem livros, né? Na verdade começou o jogo, depois eles criaram os livros, que é muito bom de ler também, e criou o filme. E depois do Syndicate, eles criaram Origins, né, que é no antes de Cristo, na época do Egito Antigo. É muito bom o jogo também. Vale muito a pena jogar ou assistir o detonado do jogo, o vídeo e tal. Ah, não. Detonado da época sua, que você é antigo. Hoje é gameplay. Você tem que aceitar que você tá velho, entendeu? Tem que aceitar. É, eu já aceitei, faz parte. Lançaram Assassin's Creed Odyssey, que é na época da Grécia, né? É, muito top, velho. Top. Mas, nossa, poder ver o gameplay. César e tal, os gladiadores. E pra acabar. Não sou até filme também de gladiador, por causa disso tem que passou? Ter os romanos, 300. Os 300 é antigo, o Assassin's Creed é novo, lançou bem depois. Não, mas pegou da. Não te falei, nada se cria, tudo se copia então, e transforma. Por isso mesmo, copiou de lá, ué. Foi, mas é muito top. Então você acha que inventou do nada? Então, copiou de alguém? É a história, o que eles sabem sobre a história, e o que eles vieram dos filmes e tal. E agora lançou Assassin's Creed Valhalla, que são os Vikings. Top demais, cara. Trailer. Viu o trailer. Não chegou a jogar não, né? Não. Quem dera? Só pra nova geração, né? Ainda não. É que é o PS5 ou PS4? PS4, Xbox One e Xbox Série X e PC, né? Mas um dia ainda eu quero ter a possibilidade de jogar. Olha quem disse, o PC é melhor que pega todos os jogos, é como se fosse PS5. Roda tudo. PC turbo, né? PC topzão pra rodar. E naqueles notebooks, pô, investe mais 10 mil conto nele. É PC pra game, né? É só, né? Mas dependendo, vale o custo que você vai ter, né? Se você gosta e tal, você tem que fazer. Mas resumindo mais ou menos essa história de Assassin's Creed, é um jogo muito bom que não acaba por aí. De tanto sucesso que ele fez, ainda continua.
Você vê que os assassinos templários, eles saíram da gaiola. Eles fizeram alguma coisa acontecer. Mudaram a história do país. Isso. O que você conhece hoje, você aprendeu na escola? É graças a quem? História. E quem faz a história? Os templários, os assassinos. Então? Orjas, né? Os caras lá e tal. E entre meio isso aí, foram lançados outros jogos, né? Para outras plataformas que são menos jogadas, mas o pessoal também conhece bastante. Que é Assassin's Creed China, que é uma história que passa na China. O Assassin's Creed Rússia. Tem algum Assassin's que é mulher, que é personagem? Tem. Quase todos esses tem. Tem o Assassin's Creed Rússia. O China é mulher. O Rússia é um homem. O Índia é um homem também. E tem o África alguma coisa. Que tem uma mulher que ela tem um chicote. É uma assassina que tem um chicote. Quase mulher gata. E tem o Assassin's Creed África alguma coisa. Que, se eu não me engano, é aquele personagem do 4, do Black Flag, que é um moreno, ele vai embora. Ele era o timoneiro, né? Era o segundo em comando do Edward Kennedy. Depois ele saiu, entrou uma mulher, acho que era uma ruivinha. Isso. E esse foi embora, acho que o jogo é dele, esse África, que ele tem umas correntes no braço. Ele baixa com as correntes. Será que ele ficou preso no senzal, alguma coisa? Aí cabe, assim, estudar mais um pouco, eu não tô me lembrando. Mas esses foram os paralelos que lançaram pra outras plataformas. Fora o de... pra celular também, que tinha um. O celular tinha... não sei se você quiser baixar aí, mas o mais conhecido pra celular era o Príncipe da Peça, né? Príncipe da Peça. Que era mais pro telefone mesmo. Tinha os Assassin's Creed também, que eu não cheguei a jogar, que era bacana também. Mas qual telefone você tinha na época que você jogou esse jogo? O Lumia 710, um Nokia. É um celular muito antigo e já tinha. A Ubisoft fazia vários jogos pra telefone, tipo Asphalt, o Assassin's Creed, entre outros, né? Hoje em dia já tem a gama maior. Pra telefones atuais. Teve Assassin's Creed na época do PS2? Não. Era o Príncipe da Peça, igual eu falei com você. Agora, quando lançou pra Xbox PS3, começaram os Assassin's Creed. Porque jogos antigos, igual Deus da Guerra. Poderia ter jogos também de romanos, igual os 300, poderia ter feito um jogo. Ah, eu acho que ia ficar muito forçado, você não acha? Não, porque já tinha o Deus da Guerra. Mas jogos antigos de história? Eu sei que 300 pra celular tinha. Pra celular. Mas, eu não sei. Às vezes o Deus da Guerra cobriu, ofuscou todo mundo que tentou criar. Eles lançaram um jogo chamado Rise of Roma, que também é um jogo de Grécia Antiga. Não sei se você ouviu falar no jogo que chama Crysis. Mais ou menos. É um cara que tinha nanosuit, uma armadura alienígena, né? É porque o Crysis que eu lembro de um bichinho, só que eu tô ainda confundindo. Não, é um cara que parece, ele tem uma armadura tipo Power Rangers, só que ele é fortão. Tem poder de invisibilidade, super força. A armadura chama nanosuit, ela é alienígena, ela interage com o seu DNA, ela gruda no seu corpo. Aí o cara é fodão, ele tem que matar uma raça alienígena e lutar contra os exércitos, acho que é coreano e tal, depois vai para os Estados Unidos, aí Estados Unidos já tá todo destruído, aí chama Floresta de Pedra. Aí o jogo é legal demais. Só que eles pararam de produzir esse jogo e focaram no que chama Rise of Roma. Só que o pessoal não gostou, não. Mas é um jogo de Grécia Antiga. Espartano, os romeus, os gladiadores e tal. E na sua concepção, então, pra gente poder finalizar, se fosse pra criar um novo jogo de Assassin's Creed, deveria passar em que ano e qual país? Isso já tem na ponta da língua. Pra mim, devia passar no Brasil, cara, em 1500. Em 1500? Um índio brasileiro. Tinha que ter um índio brasileiro. E porque se você for na história do Brasil, A época da açúcar. Na verdade, como é que os índios chegaram aqui no... Não, na época da açúcar, não. Índio não produzia açúcar. Mas tinha a cana de açúcar, que era o comércio, que era negócio mais de troca. Eu não comia açúcar. Não, mas... O índio comia farinha de mandioca e pescava. Mas os portugueses que chegaram aqui, ué. Começou a dominar tudo. Começou a trocar. Nessa época, então, que deveria ter um Assassin's Creed. Nessa época, tinha que ter um assassino que não deixava os portugueses dominar o país, entendeu? Então, a culpa dos portugueses estão no Brasil, tá no jeito que tá hoje. Ou que foi evoluído, né? Ah, talvez estaria até pior se os portugueses tivessem chegado, né? Por que que acontece? Os índios são asiáticos, os índios que teve aqui no Brasil. Vieram da Ásia quando 12 mil, 15 mil anos atrás. Tá ouvindo isso, né, editor? Tá ouvindo isso, a produção. Mais ou menos que ele sabe através de datação de carbono da história, um tempo atrás, que é pegar o quê? Estrutura óssea, o que sobrou os restos mortais, e fazer a datação de carbono. Carbono 14, mais específico. O carbono tem 12 prótons no núcleo. O carbono 14 tem 14 prótons no núcleo. Aí essa decadência de carbono vai diminuindo. Quanto menor ela vai ficando, você consegue saber quantos anos tem o fóssil, entendeu? No decorrer do tempo. Aí o pessoal descobriu que esses indígenas que vieram através desse canal que não tinha oceano,
é de 12 mil a 15 mil anos atrás. Aí chegaram no Brasil, os asiáticos. Começaram a viver aqui. Aí eles começaram a migrar por essas costas do Brasil. Aí você pode observar que cada ponto do Brasil, cada tipo de índio, ele tem uma cultura diferente. Aqueles gaúchos, por exemplo, era um tipo de indígena que andava de cavalo e era bom de luta, de guerra. Os caras andavam de cavalo de lado, assim, ó, no cavalo, matando os outros. Eles lutavam muito. Até quando os portugueses chegaram, eles começaram a brigar. Os portugueses persuadiram eles pra eles matar outros tipos de índios, entendeu? Aí eles começaram a assassinar os indígenas e tal. Depois desse simpósio que o artista deixou pra nós aqui, o pesquisador, o diferente, porque você teve conteúdo aqui agora. Você aprendeu sobre o Brasil, aprendeu da 1500, Ubisoft, PlayStation, Sony. Se estiver ouvindo e quiser fazer esse jogo, fica à vontade, só dê as considerações pra gente aí. Ah, mas é bacana, podia ser, mas eu sei que... Em que parte da história, que época você queria que tivesse um jogo dos Assassin's Creed? Se tivesse um Assassin's Creed na época, eu queria falar também Brasil, porque o Egito já foi, que é legal. Vamos falar no Brasil, se fosse na época de 2000, onde que o ser humano já estava mais evoluído, que seria árvores. Eu queria ver como é que o cara subindo no elevador, de um prédio para outro, tipo de Homem-Aranha, ou seria mais parecido com Batman. Como é que seria? Você viu que é o Assassin's Creed Rio de Janeiro? Poderia ser, já tem GTA, né? Já tem GTA, poderia ser algo. É, mas ia ficar bacana. Que uma casinha pra outra, tipo um Assassin's Creed, tipo... Na favela, escalando as casinhas? Tipo aquele filme B3. Mesma coisa, B3 teve parkour e teve arma. Um Assassin's Creed desse jeito assim, ó. Perfeito. Achei o que eu queria jogar. E aí, fica B3, bacana. Então o Brasil é o centro das atenções pro novo Assassin's Creed. Ué, se o Michael Jackson veio aqui no Brasil, por que não pode ter um Assassin's Creed aqui, velho? Se o rei do pop veio aqui, velho, você fica orgulhoso. Porque o Michael Jackson poderia ter sido qualquer tipo de pessoa. Mas como artista, na minha concepção, não teve outro mundo que se viu, então. Tanto que ele é rei do pop, mano. Tanto que a maioria dos artistas lá do Zewa se inspira nele, né? A maioria dos artistas se inspiram nele. Ele foi tipo a base pra começar o que ele criou. O cara cantava, dançava. Cantava, dançava, atuava. Atuava com a música, fez filme. Fazia shows em vários lugares, mano. Você tá doido, sabe? O que algumas pessoas acharam que foi ruim, que maltrataram ele, foi ter trocado de cor, né? Mas foi todo o resto dele. Eu não sei o nome da doença. Fala o nome da doença. É, mas eu sei que ia o tom de pele dele ficando esbranquiçado, né, umas manchas brancas. Ele acelerou o processo. Você vê que ele ficando só sombrio e tomava muito sol. Não tomava muito sol, porque a taxa de melanina dele foi quase a zero, né? A melanina é capaz de conseguir filtrar essa luz solar e não deixar que a radiação prejudique o corpo, né? Dr. House! Então depois desse simpósio, depois de falar sobre tudo isso, a gente recomenda pra você a leitura do livro, Assassin's Creed, principalmente os jogos, assista o filme, só faltou Assassin's Creed virar anime, na minha concepção. Algum recado final? Algum recado final, eu vou quebrar seu galho aqui agora na concepção. Tem anime de Assassin's Creed? Não, mentira, não, fala besteira. Tem o mangá. Ah. Mas pode ser que vire anime, entendeu? Mas aqui, ó, um recado pra vocês. Pra um anime sair de 12 episódios, custa 1 milhão. É até barato. Porque o filme da Frozen foi 150 milhões. Então o anime é barato pra produzir. Então, um dia vai que né. O Ubisoft pode produzir. Mas só no Japão isso aí pra eles é fichinha, né? Só estralar o dedo ali. É, mas quando o anime volta... É porque teve retorno, o pessoal comprou os Blu-rays DVD. A gente vai falar de anime no próximo podcast? Pokémon, né? Sempre tem retorno, mas o cara, o criador já cansou e falou que vai fazer só mais 2 temporadas de Pokémon. Mas sempre teve retorno, né? Tanto que Pokémon até virou moeda nacional japonesa. Virou até jogo? Tem gente que andava de carro pra buscar Pokémon Go? Vamos falar desse podcast do próximo mundo. Vamos falar rapidinho, só porque o Pokémon era um jogo que virou anime, né? O jogo virou anime. Primeiro lança o jogo, depois... Eu não sabia disso aí. Isso aí já é o contrário, né? Primeiro lançou o jogo para depois virar anime. Igual, os melhores animes que estão tendo agora são os animes coreanos. Mas normalmente são só uma temporada. Mas no próximo podcast a gente vai falar sobre isso. Falar sobre isso. Eu acho interessante. Sugestão, crítica, comentário, elogios, deixa aí nos comentários. No YouTube, muito obrigado aos 100 inscritos, quem deve agradecer o artista. Muito obrigado. 103 agora. Ó, isso viu de nível demais, né? Muito obrigado a todos os ouvintes, todos os telespectadores. Chega aí no Vizpede, a palavra final com o artista. Então é isso aí. Pessoal, até a próxima. Valeu!
Se quiser introduzir aí. Senhores, hein? Pena que não é vídeo, você não vê o que o artista fez. Corta essa parte aí, ô. Põe essa parte no final, é risada. Não, pode colocar. No final é melhor os créditos, né, velho?